E agora nós vamos para o nível 5, parte de qualificação técnica, certificação. Nesse nível, o que a gente faz, pessoal? Tem segmento? Como eu disse, nós estamos fazendo o SICAF digital através de um CNPJ do ProLicitação, da minha empresa. Minha empresa não precisa preencher o nível 5. O MEI, microempreendedor individual, ele precisa fazer o nível básico. E se ele tiver nível 4, que seria certidão estadual ou municipal, ele preenche também. O nível 6, que é balanço e certidão de falência, ele é dispensado. E nível 5, se tiver. Mas é muito difícil um MEI ter uma certificação, alguma coisa assim. Mas se tiver, é obrigado a você preencher. O que mais? Pessoa física, só se você quiser fazer e você for um engenheiro, algum cargo que tenha para você incluir ali dentro. Porque no nível 5, você vai colocar a certificação da empresa. No caso, como eu disse, minha empresa tem a outra empresa, ela tem Anvisa, ela tem responsável técnico, ela tem alvará sanitário. Então, nesse nível 5, eu incluo tudo, toda essa certificação e o RT, que no caso nós temos dois RT, ok? Vamos lá, vamos lá. De novo no portal SICAF, acessando, entrar. Nível 5, qualificação técnica. Nesse caso, eu estou explicando aqui, a minha empresa não tem. O que que eu vou colocar aqui? Meu segmento não existe um registro, uma entidade de classe do ProLicitação. Já outra empresa, sim. Então, o que que você vai fazer? Você vai clicar em pessoa jurídica. E aqui está, entidade certificadora. Um exemplo, Conselho Regional de Arquitetura, Conselho Regional de Farmácia, Conselho Regional de Medicina, de agronomia, alguma coisa assim, você vai preencher, colocar o número do registro, a validade e subir, fazer o upload. Você fez da empresa, tá? E agora você vai fazer do seu, ó. Você pode entrar em entidade de classe, que é isso que a gente tá fazendo, certificador, ó, certificação técnica, entidade. Depois, se você fez um, você vai incluir uma nova aqui, tá? Para isso, ele não aparece a opção de inclusão, porque eu não fiz nem a primeira. Você colocou da empresa, a certificação da empresa. Agora você vai colocar quem que é o responsável técnico. Igual nós fizemos dessa clínica, desse hospital, e o hospital tem um médico que é o responsável técnico por esse hospital, e era a esposa dele. Então a gente colocou, além de toda a certificação do hospital, Anvisa, toda aquela certificação que pede, nós também colocamos do RT, o Conselho Regional de Medicina, da médica que era responsável pelo hospital. Acho que ficou claro. Se você ficar com alguma dúvida nesse campo específico, você pode deixar nos comentários logo abaixo. Mas eu gosto muito de ser direto ao ponto. Feito isso aqui, pessoal, escolheu, salvou, incluiu, realizar nova pesquisa, voltar para a página, acabou, não tem o que fazer. Nível 5 é só isso. E volto a dizer, eu não vou preencher nada aqui porque eu estou fazendo da minha empresa. Minha empresa não precisa ter registro em entidade de classe, em certificadora, nada disso. Ok, pessoal? Ficamos por aqui nesse vídeo.